Oi. Simbora, simbora. Pronto. Deixa eu ver. Nossa, vamos fechar aqui que tá muito sol. Tá, eu vou ligar o ar pra dar uma amenizada. 9h36 já tá calor pra caramba. Não, pra caramba também não, mas tá bem quente. Bom, vamos sair aqui do Shopping das Bandeiras e vamos voltar pra região da Vila Marieta. O que que é lá, Marieta? Ali é Vila Joaquim Nassau. Vila Joaquim Vila Nassau. é Swift, não sei. Tá. Embora, deu tudo certo. A Emily Tudo pegou o certo. passaporte, Passaporte, já tá aqui comigo. está documentado, vamos dizer assim. E eu tô indo pro lugar errado. É aqui mesmo. Não, na Quase verdade é mesmo. localiza. Eu vi o verde aqui, eu achei que era saída. A Emily tá fazendo, fez o dela, já Já fiz o pegou, meu, tá e eu dei certinho. entrada no meu, na renovação do meu. Eu tinha. E é isso aí. Agora, 7 dias úteis, eu posso voltar para pegar ele. É isso aí. Ficou boa minha foto. Ficou? Surpreendentemente, ficou boa. Caramba, que Primeira legal. batidinha. Ah, passei perfume, né? Mas tem outra Tomei história, né? banho. A minha também achei que ficou boa. É, ela não tem uma Eu definição muito não boa. tenho, né? Ficou Aí mais estranho. fica, é até melhor, que daí fica É, mais. fica um pouquinho pixelada, eu achei. É. E é engraçado que eu reparei que a câmera tava um pouquinho mais alta do que deveria estar para mim, porque eu normalmente eu sou bem pequenininha, né? É. A hora que eu sentei, eu vi que ela tava assim, então eu falei, bom, se eu olhar para cima vai ficar estranho, então eu vou olhar bem reto, um pouquinho para baixo só. E ficou boa o ângulo. Aí eu falei, ah, eu nunca fico bom com foto, não tem jeito. Ela falou, ah, eu também detesto. Não, é ruim, acho que ninguém. Em vez dela falar, Não, ela falou, não ficou bom. Ela falou, ah, eu também não fico. Também ficou mó esquisito. É. Eu falei, ah, então. Mas tá Tá, acho que bom. é um problema que todo mundo passa. Pra retirar ali demorou um pouquinho porque não tava lendo minha digital. Minha digital é uma coisa. Não lê nunca em lugar nenhum, mas. Ah, eu dei, foi bom, meu leu certinho. Tive que repetir o dedão, mas. O meu foi o indicador com a minha menor dente. Menor não, né? Olha, tem até luz aqui. Mas sua digital é interessante, né? Ela sempre dá problema, Sempre né? dá problema. Olha, tem um parque Tem um ali. parque, que legal. Depois daí que eu fecho pra você. Precisa não. Ei, mira, aqui é tomador de água profissional no carro. Respeita. Nossa. Então, aquele dia a gente foi pro Ouro Verde, né? É, a gente foi fazer A outras gente já coisas. subiu pra lá, ó. À direita aí. Se outro produto que substituísse café, eu ia parar de tomar café. Sim, eu tô tomando café sem açúcar. Aff, mas é duro, não acostumo não. Com adoçante, né, eu tomo. No meu serviço, eu não tô substituindo o café, mas eu tô é uma alternativa. Eu tô tomando mais chá. Porque o café Sim. ficou muito elétrica, né? Eu já sou meio elétrica pra caramba. Aí eu tomo café no serviço. Tô fazendo um monte de coisa de Então. uma bagunça. Eu não, eu não, eu sou ao contrário, eu sou devagar. Eu tomo café pra ficar normal. O elétrico eu não fico. Aí então. Aí você não tá tomando muito. Não, eu tô diminuindo bem. Mas aí eu tô lá e chega alguém, senta do meu lado com uma xícara de café cheirosa. Nossa. Mas eu vou lá e tomo. Então eu falei, ah, vou parar de tomar com açúcar, né? Aí faz um mês que eu parei. Mas não, sei lá. Mas é bom. Ingerir menos açúcar. Eu também tô tomando, só que eu tô tomando com menos açúcar. E sim, meio ruinzinho, mas. Aquela história, né? Eu tomo muito café, só que eu tomo fracionadinho. Então eu vou lá e pego uma xicrinha pequenininha. Aí eu ponho a xícara
um pouquinho mais da metade só. Sim. Só que aí daqui a pouco eu já vou lá e ponho mais um pouquinho de açúcar, mais um pouquinho de café. Aí vira um negócio. Aí vai. Aí vai, então. Almoça. Depois do almoço, cadê o cafezinho, gente? É bom assim, que nem eu gosto de tomar várias vezes por dia, né? Uhum. Aí você fica com a consciência pesada. Nossa, toda hora que eu tomo café, eu tô tomando açúcar. Pelo menos você toma assim mais tranquilo. Porque você não tá ingerindo tanto açúcar, né? Tomar energético zero açúcar. É. E eu sou tão viciado em café que quando eu não tomo, me dá dor de cabeça. Eu também. Eu não tomaria no serviço, mas eu tomaria em casa de manhã, né? Antes de ir. Antigamente usava só aquele adoçante, o primeiro, que era sacarina sódico, gente, que era bem ruim, de bastante gosto de adoçante, mas é o que se tomava. Uhum. Aí agora tem vários outros, né? Tem um que é de sucralose, que é um pouco, diz que é um pouco melhor. Eu comprei desse, sucralose, mas é ruim também. Melhorou muito. Não tem jeito, porque tipo, na hora que você tá tomando não é tão ruim. A hora que você para de tomar o cafezinho, fica aquele gosto de adoçante na boca. É. Muito ruim. Com leite fica ótimo. Nossa. De boa de ler com leite. É, porque eu falei, não, é só os primeiros dias, você acostuma, né? Não, já faz um mês e eu tô achando ruim até hoje. Não acostumei. O pessoal fala que acostuma a tomar sem nada. Sem nada. Você acha uma delícia então. O café sem nada, mas... Aí eu invadi a área da moto, ó. Você? É. Você acha bonito, né? Eu tô tanta vontade de comprar uma moto que eu tô invadindo a área da moto. Nas motocas. É. E agora eu queria ter uma scooter. Eu também. Mas é café com leite, escuta. Você não vai tomar lá, ó. Escuta. Ó, se ela acelerar, ela vai sair primeiro. Ó, passou todo mundo, tá vendo? Esse scooter é terrível na arrancada. Elas não tem que nem essas scooters mais cilindrada baixa, né? Elas na estrada elas ficam limitadas. Tipo, tem umas que é 90, tem umas que é 100 e pouquinho. Mas não corre muito. Já motinho 125, nossa. Pum. 60 vai até 120. A minha eu pegava 115 e 120. Nossa. Pra minha CG. Mas esse scooter é bem gostoso. É, pra dirigir num trânsito assim. Mais durinha, mas tá bom. E aí, tá pronto pra trabalhar? Tô. Acho que nós vamos pegar em Anguera dessa vez. Acho não, nós vamos. Melhor caminho. Acho que é horário mais cedo, é normal, né? É. Tá cheio de trânsito. Olha as obras aí. Então, tem até uma patrola lá passando, que ela quer pluir na terra. E o sinal aqui é demorado aí. É. Quando tem o pessoal pondo isso. Pegar um, vai. Então, como se diz, fazer uma pra Deus ver. Ganhar um crédito lá em cima, né? Deus abençoe. Amém, obrigado. Vou comer. Fina é gostoso, né, esses filhos? Fina é bom.
Mas eu quero essa aqui de eucalipto. É bom. Eucalipto. Árvore mó venenosa. É produto de limpeza, né? Eucalipto. Põe pra mim, por favor. Pode pegar. Vamos acessar a Anhanguera. Gostosinho, né? Refrescante. É bom coisa, meu colinho. Eu tava com vontade, esses dias eu vi também, não sei onde. Ah, eu acho que eu vi uma balinha da Valda, sabe? Antigamente eles eram, tinham uns assim, mas ele era durinho. Pois é, que ia ser durinho. Açucarado e durinho. Era bom pra caramba aqueles. Passaporte na mão. É. Se eu quiser já comprar passagem e falar eu vou, então. Eu vou. Porque aquele trem lá que você informa, não tem que esperar, né? Você só. Você tem que ir. Ah, e não tá valendo. Okay. Informar a viagem. Só a partir do ano que vem, né? Você preenche um papel lá. Só a partir do ano que vem. Tipo, agora você pode parar ali no aeroporto, pegar a próxima passagem e ir embora. É. Caramba! Dá até medo de você fugir agora, do nada. Quer me ligar, tia? Não posso falar agora, seu não. Seu patrão liga. Tô entrando no avião. Como assim? Ah, tchau, viu? Deixei um bilhetinho aí pra vocês. Arrivederci, fui. Ah, isso já pode acontecer igual o pessoal brinca, né? Ah, meu sonho é chegar um amigo, me pegar assim e falar, não, faz suas coisas que nós vamos viajar, depois. Nossa. Eu te falo. Depois eu te conto, depois eu te explico, vai, entra. Aí você vai, se não tem passaporte, não dá certo. Agora você pode. Chega lá o amigo olhando bem pra sua cara, olhando pra cara da atendente. Como assim você não tem passaporte? Não tem. É. Olha a placa de vira-copos no sinal, Thiago. Entra aqui à direita. É, ó. Tá, já tá. É. Eles perguntam pra todo mundo se tem viagem marcada. Por que será? Eu vi ela perguntando. Dão, os outros pra mim também. Eles passam na frente. Dão prioridade, será? Ah, pode ser. Tipo assim, é 7 dias pra ficar pronta, aí fica pronta em 3 dias. Eita. É, fala assim, tem viagem marcada? Aí você fala assim, tem. Só na minha cabeça. Tem um monte. Ah, pra quando? Ah, não, não sei, mas eu tenho. Eu vou abrir outra agora. É assim aqui. Mesmo. Ó, Ford. Qual é Chevrolet? Chevrolet, não Ford. Quer uma dessa já? Quer. Tá azedinha, né? Essa aqui acho que não. Essa aqui é só docinho. Peguei com a outra mão. É. Peguei o dinheiro. É. Não, eu mexi lá na maquininha da digital tanto. Ah, eu também. As bactérias tá fazendo maior festa.
Pra retirar agora, você passa no digital de novo? Uhum. Nossa. Passei. Passei um, aí deu errado, aí teve que o outro, aí deu errado, aí teve que o outro, aí deu certo. Ah, sim, você tava contando, né? Aí eu tenho que ficar lá com o meu sobisto. Nossa, eu vou sair à direita mesmo. Essa aqui é a Avenida Prestes Maia. Se reto, você é lá no viaduto Curi, lá no centro. Caramba, é mesmo. Aí dali você pega a Moraes Salles. Pronto, tô higienizando. Acabei com as festas do bactérias. Fiat, Thiago. Assim, já é, já. Ah, já ah é? Não, tá em obra, né? Benvenuto, tá em italiano. Oxi. E essa obra aí tá velha, né? Faz meses e meses e meses que tá em obra. Tá em italiano, é italiano, né? Então... É. Tem umas torres de piso, um coliseu pintado lá dentro. Ó, eu não quero mais, não. Não, também não. Pode guardar pra você. Eu pus o... Até vou comer. Coma. GPS italiano esse dia é mó engraçado. Direita é destra, esquerda destra é sinistra. É sinistra, é verdade. Eu ia por agora, mas não dá, tá sem internet. A gente usa na próxima quando for buscar. Ah, mas aí acho que não vai dar certo com você, né? É, porque aí você não vai precisar ir, né? Você vai ficar trabalhando. Ah. Aqui, praga. Controle. Baratinho se ele correndo, mãe. É. Um perdendo logo com a malinha nas costas. De mudança, né, do Chaves. Como chama aquela avenida lá? É a mesma? É da... Esqueci o nome dela. De quem tá vindo. É a mesma dessa aqui. Agora chama Plínio Pereira Neves, mas a gente chama de Pissarrão. Pissarrão. Tá inaugurando uma farmácia lá? É isso que eu tô vendo. Aqui no meu pedaço. Então, drogaria do desconto. Eu vou deixar esse aqui no carro porque senão eu vou ter que dividir lá com todo mundo e só tem três. Vai ter briga. Sua mãe come. Uhum. Não sei, acho que nós vamos sair à tarde. Tá tava assim mesmo, né? Tava assim, e a avó ficava jogando as coisas aí. Olha lá. Caramba. Tem até um aqui desses. Lá em cima. É. Cada dia mais perto de cada vez mais longe. Thank you.
abriu na hora certinha, já abriu. Obrigado a deixar ele na sua mesa aberta, assim, você ficar o dia inteiro olhando. Você tá estralando. Aí a pessoa quer só falar do passaporte o dia inteiro. Fica pondo na conversa, né? A pessoa, ah, então, eu fui visitar minha avó em Curitiba. Você fala, ah, não precisa de passaporte, né, pra Curitiba. Ah, tá. Não, porque eu tô até com o meu aqui, tava pensando. Pois é. Essa caneta, meu passaporte, você quer ver? Uma caneta, entendi errado, desculpa. Aí passa uma notícia. Ah, tá, o país tá pegando fogo. Falei, pra esse país aí, ó, precisa de passaporte. Deixa eu ver. Ah, dá pra ir reto e virar ali. Dá, vai reto. Bom, é isso, ó, esse aqui é o Washington Luiz. Washington Luiz.